Comandante Geral Penitelli, Russo Membro Penitelli, Nebeidade Reforma, Atu Hamamu Caserna Penitelli. Comandante Geral Penitel, Comissário Geral Henrique da Costa, Russo Membro Penitel Sira, nebe ocupa hela caserna Penitel, bem hira reforma ou si instituição Penitel, tem que hamamu kfaten. Ita, forente sa uma sira para atomne atenção. Agora tem que preparar a an. Se la prepara, aba mero ba reforma tia, pois si na fatim o sira ia uma, ba família sira atulur, família sira ba hela nebe. Pois ora assim vai ela neve. Tá mana mi tefa noin para tonone la liga lara meti mba facilidade estar no nyanka uma neve maga agora ita hela ne, mas item tem que preparar ita ne uma rasa kono. Ira ne que está no específico liu depois si ita wasir hatene. Ah, tambe ira ne orientação ka ira ne mo science prioridade am naroni inda para tonone ber implemente he durante mandato am naroni ne. Ira ne específico liu tambe ne si hela proceso, tambe ila proceso ne ne ita labele fosailai. Comissário Geral Henrique da Costa Ateten, sida oximulista konoba membro polícia nebe atu reforma husi instituição Pentel. Dedaune instituição Pentel ia membro polícia reunhat atus ida sianulu resin hitu nebe ativu halau hela sirene kenar hanesan polícia. João Carlos Marito da Costa, GMN.